Mentira, cara. Mentira. Mentira. Gente, eu pude... Pô, cara. Pô, caraca, cara. Não. Caraca. Vou ter que botar aqui pra mostrar eu aqui, gente. Tem lógica aquilo. Eu matei aquele morto-vivo, hack. Cara, o que aconteceu? Cara, qualquer um perdeu. Aqui, lá, cá. Caraca, cara. Gente, eita, treta. Treta, barulhar. Mas esses caras ali. Não deu pra onde que foi. Olha, bugador. Ah, não, caraca, cara. Seu bugador. Mentira, tava jogando de brincadeirinha. Agora vou jogar sério. Eu vou jogar sério, gente, ó. Tu vai se juntar, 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 se
Thank
Thank
Gente, eu se vinguei.